Bom dia, meu povo. E aí, tudo bem com vocês? Pessoal dando início a mais um dia de trabalho aqui na reforma em casa. Antes de tudo, já peço a você que deixe o like nesse vídeo. Se você que não é inscrito, quer parar aqui nesse vídeo, se inscreva. Deixe seu like e ative as notificações. Pessoal, iniciando mais um dia a reforma hoje. Vou trocar aquela porta ali do corredor. Já comecei um pouquinho mais cedo, aí vou estar mostrando aqui para vocês como é que tá todo o processo. Estou sozinho hoje mais uma vez, mas é isso aí. Vou mostrar tudo aqui em detalhes para vocês. O que der para mostrar, eu vou mostrando para vocês. Eu vou virar a câmera aqui para ficar melhor para mostrar para vocês, beleza? Pronto, pessoal. Vou mostrar aqui para vocês como é que tá todo o processo. Aqui para sentar o portão desse corredor. Eu já comecei aqui, como eu falei para vocês um pouco mais cedo, ó. Eu tenho que arrancar essa porta velha aqui, que ela foi colocada provisoriamente. Tô arrancando ela, soltando ela todinha aqui. Tô soltando ela. E também já fiz o encaixe da outra. Da outra que vai vir aqui, ó. Vendo, ó? Já tá feito todo o buraco para encaixar a outra. E é essa aqui, ó. Vou colocar esse portão aqui. Aqui, ó. Vou soltar essa daqui e começar a colocar a outra. Quando estiver no processo, depois eu mostro mais para vocês. Beleza, pessoal? Olha aí, galera. Agora já tá nivelada e aprumadazinha. Coloquei o prumo, nivelei. Vocês podem ver aí, ó. E agora eu vou só chumbar.
deu para mim mostrar filmando, deu para filmar eu batendo no nível nem o pão, porque eu tô sozinho, aí não tem como. Mas como vocês podem ver aí, ó, ela já tá fixa, aprumada e nivelada. Aí, ó, aqui na frente, como vocês podem ver, tá vendo? Agora eu vou fazer a massa e vou chumbar. Quando tiver chumbadinho pronto, aí eu mostro pra vocês, beleza? Isso aí, valeu. Olha aí, pessoal, como é que tá? Tá toda chumbadazinha. Aqui, ó, chumbada. Chumbada aqui. E é isso aí, pessoal. Tá toda chumbadazinha, agora esperar secar e abrir só amanhã. Então é isso aí, pessoal. Agradeço a vocês pela participação mais uma vez de vocês que estão assistindo o vídeo até aqui. Veja como ficou legal. Vou mostrar um pouco lá pela frente. Olha aí, pessoal, como é que tá aqui na frente. Chumbado também. Tô chumbadozinho aqui, ó. E aí falta só dar o acabamento. Fazer esse acabamentozinho aqui, ó. Aí isso aí é depois, beleza? Então é isso aí, quero finalizar o vídeo aqui dizendo a você. Salmos 46 diz, Deus é o nosso refúgio, fortaleza. Socorro bem presente na hora da angústia. Tchau e até o próximo vídeo. Valeu!